isso aqui, ó, eu vou arrancar, porque isso aqui tem que tirar daqui e depois colar de novo, ó. Porque isso aqui, desse jeito aqui, vai perder, ó. Tá, então tô tirando pra isso. Vou entregar isso aqui pro dono e lá o dono cola isso de novo, ó. Tá vendo que isso aqui tá solto, ó? Ó. Ó aí. Prontinho, né? Ó. Então tem que arrumar aquilo lá. Vamos colocar mais combustível. Isso pra cá. Isso aqui costuma ser duro, né? Então eu pego a ponta de uma chave de fenda e calço aqui assim, ó. Então eu vou limpar tirar esse conjunto completo aqui, né? Porque a mangueira aqui tá rachada, ó. Essa daqui é que tava na belinha, eu até mostrei. E essa daqui não tá, ó. Não tá rachada aqui, ó. Essa aqui não tá rachada. Então eu vou limpar isso aqui. E vou colocar essa mangueira aqui no lugar. Então a mangueira desse que você está vendo desse jeito aqui, tá vendo a situação? Vai ficar assim. Aí. Melhorou um pouquinho da sujeira. Ó, e não tá rachado aqui. Vamos certinho. E agora é só apertar. Então tá colocado lá, ó. Aí. Colocado desse lado. E colocado a abraçadeira do outro. Colocado a abraçadeira aqui, aquela mangueira aqui, aquela de lá. Olha lá, isso aqui. Tá completando o tanque, já a gente vê se vai derramar ou não. Enquanto isso, tá aqui, ó. E olha o marcador de combustível quando tá marcando cheio. Rapaz do céu, está cheio mesmo. E onde tinha vazamento, não tem mais. Olha lá. Acabou o seu vazamento. Nossa, tá bem feio mesmo. Tem aqui, tem que... Porque esse carro aqui com certeza foi batido essa tampa. Por isso que tá assim, ó. Com certeza essa tampa foi batida. É isso aí. E pra quem nunca viu a tranca do porta-malas da Belina, como é que é? É desse jeito aqui, ela travou toda. O racha veia vai pro lixo. Então vamos tentar melhorar isso aqui. Sim. Um pouquinho. Vai ter que melhorar. E foi o que deu pra fazer. Aí. Pelo menos aquela sujeira que tava ali, já não tá mais aqui. Vamos colocar... Ó. É isso aí. Aí. Isso aí. Esse cabo aqui tá bambo. Ó. Tá bambo aqui. Tem que arrumar. Tem essa hélice que fica pegando esse fio aqui. Não sei por que que puseram esse fio nesse lugar aí, nesse cabo. Então vou voltar ele aqui pro lugar original, né? Que é aqui. Tem até o lugar do parafuso aqui. Saiu o cabo daqui, aqui, né? Não vai mais ficar pegando a hélice. Voltou aqui pro lugar que tem que ser, ó. E tá apertado aqui. O próximo passo é aqui, ó. Tá bem feio isso aqui, né? Bom. Tem um quebrado bem aqui, ó. Tá vendo aí? Isso aqui eu não vou arrumar, não. Depois o dono arruma. Mas, só pra constar. E vamos dar um jeito nisso aqui agora. E tá colocado aí, ó. Sinceramente, eu não gosto desse cofre cheio de coisa assim, né? Eu não gosto desse sistema, desse filtro. Não gosto que fica ocupando aqui a parte do carburador, mas... Tá colocado. Pelo menos não vai solto. Eu vim aqui comprar essa manivela. Estamos na rua de Belina hoje. Compreendendo? Então agora sai o alicate de pressão e entra a manivela. Melhorou desse jeito. Oh meu Deus, tem piedade dessa alma que não sofre de lavar. Tenta estragar o trem, nem tem mais pra vender. Oh meu Deus, perdoa essa alma que só pensa em universal fazer um banho de sal. Nossa Deus. Por que você pediu que eu vou ver água, tá aí funcionando? Dá pra ter visto ali, cara, bem. É isso aí, mano.
com 300 quilos lá no porta-mala, né? E nem arriou tanto assim pelo peso, né? Não? Maravilha. Agora descarregar. Essa foi a altura com peso. E tá aí o porta-mala de novo. E a altura normal voltou. Eu acho interessante a força que esse carro tem em baixa velocidade. Nós paramos aqui no meio da rua. Aqui então agora, ainda bem que eu tenho um carburador reserva ali, né? Vou tirar esse aqui, né? E vamos colocar o meu carburador reserva ali. Sim. É difícil, vamos ver. Nunca vi isso aqui na minha vida, mas vamos tentar tirar isso aqui. Que negócio mais diferente esse. Nossa, olha só como é que é, onde o amortecedor vai. Aí aqui eu tiro essa mola aqui. Isso aqui é solto. Aqui cá a belina guia, a do outro lado aqui, belina 4x4. Eu tenho aqui no meio desse monte de peça, né? Isso aqui, ó. Eu vou colocar isso aqui. Não tá bom não, mas fica melhor do que ferro com ferro lá, né? Dá uma limpadinha lá. Pelo menos isso aqui colocar lá. Essa bucha aqui tá com folga, né? Não sei se compra separado, você tem que comprar um amortecedor, viu? Essa peça aqui. E ver o que dá pra melhorar nela. Então é isso. Foi o que deu pra fazer. Agora eu vou apertar aqui. Então eu descobri por que que tava sem essa borracha aqui na base da mola, ó. Porque realmente fica muito difícil colocar quando a borracha tá, ó. Porque tem que colocar aqui mais pra cima. Se colocar mais pra cima, essa peça não desce. É interessante. Não sei como que é o jeito que pensaram que ia ser feito isso, não. Porém, por isso tava sem a borracha. Quem mexeu pela última vez não deu conta de pôr. E realmente mas é difícil mesmo. Tá colocado. Por isso tava sem colocar essa borracha. Não conseguiram pôr da última vez. E lá agora vão dar a volta pra testar. Aí encerrar, mas eu resolvi mostrar a dinâmica aqui, como é que funciona. Essa peça aqui, ela vai aqui, ó. Olha aqui que beleza. Bom, perfeita. Encaixou perfeitamente. Isso aqui vai, encaixa aqui. Beleza. Quando eu coloco a peça que tava sem, ó. Ó, coloquei a peça. E agora? Agora aqui não encaixa, ó. Tá vendo? Aí, que coisa. Aí eu posso colocar essa peça aqui primeiro e depois vim com essa aqui. Beleza. Aí a mola vai estar aqui, ó. A borracha não levanta e isso aqui não entra aqui, ó. Porque vai estar encostado na mola aqui, ó. Tá vendo por quê? Que não colocaram antes, ó. Que ficou fácil de mostrar. Com a mola aqui, ó. Essa peça aqui não vai entrar aqui. Isso aqui só vai entrar pra cima aqui, ó. Pra cima e depois desce. Então, por isso a dificuldade de mexer com essa borracha aqui. Por isso estava sem. Só para explicar. Então, agora eu vou colocar aqui com essa dificuldade aqui, mas vou conseguir. E esse amortecedor aqui, o certo era trocar. Mas como é que eu vou comprar amortecedor agora? A conta já passou dos 3 mil. Porque tem hora que ele tem pressão e tem hora que não, ó. Tem hora que ele dá pressão, tem hora que ele não dá pressão. Tem hora que ele vai de uma vez, tem hora que ele dá pressão. Então, aqui, né? Desmontei para mostrar como funciona. Porém, tem que trocar os amortecedores. Então tá colocado aqui o lado direito, né? O lado esquerdo. E agora, vamos ver o que vai acontecer. Será que melhorou alguma coisa? É isso aí.
Não é todo dia que você vê um carro puxando, né? Uma berlina puxando a roda traseira. Mas é isso.